Então, vamos lá, continuando a aula, agora lá na apostila, vamos fazer a correção da atividade de geografia, tá bom? Então, peguem a apostila de vocês, lá na página 29, vamos fazer essa correção aí, ó. Observe as imagens. Temos aí uma área urbana e uma área rural, né? Faça abaixo a listagem daquilo que pode ser observado nas duas paisagens. Temos aí então a urbana e a rural. O que que a gente pode observar na zona urbana, né? Então, nós olhando aí nas imagens, nós vamos observar que temos o quê? Urbano. Nós temos faixa de pedestre, temos as ruas, temos asfaltos e prédios, certo? Então, vamos lá, ó, na área urbana, temos a faixa de pedestre, faixa de pedestre, correto? Pedestre, não, né? Coisa horrível, gente. Vamos apagar isso aqui. Peraí. Ficou feio esse pedestre aí. Vamos escrever direito. Faixa de pedestre. Agora melhorou. E temos também ruas asfaltadas. Ruas asfaltadas na área urbana que a gente está, né? Temos também prédios, não é isso? Na área urbana. E lá na área rural, o que que a gente tem? Nós podemos ver, ó, temos árvores, caminhos de terra e uma cerca, coisas que dá para a gente colocar aí, tem um trator também, né? Então, na área rural, nós encontramos árvore, caminhos de terra, e vamos colocar cerca, ok? Então, ó, na área urbana, faixa de pedestre, ruas asfaltadas e prédios. Na área rural, árvores, caminhos de terra e cerca, beleza? Lá digamos, na questão de número 2, está falando assim, ó, a cidade e o campo. Observe as faixas e preencha. Não é isso, não. Temos uma questão antes aí, ó. Quais as vantagens e desvantagens de cada uma das estradas mostradas nas figuras abaixo? Crianças, essa não é uma resposta pessoal, tá? Vocês vão colocar aí, cada um tem uma opinião. Então, a tia vai deixar pessoal para vocês, tá? Cada um fez do seu jeito, quando a gente voltar, a tia vai olhar essas apostilas aí, essas atividades. Lá do outro lado está assim, ó, a cidade em campo. Observe as faixas e preencha os quadros abaixo com suas respectivas faixas. Então, nós temos aí, ó, caminhos de terra, indústria, gado, muitas escolas, pouco barulho, plantação, carros, áreas verdes, clube, trator, teatro, carroça, lojas, prédios, ruas pavimentadas. Aí temos, então, zona rural e zona urbana. Nós vamos colocar cada uma no seu respectivo local. Então, temos aí caminho de terra. É rural ou é urbano? Então, caminho de terra é rural. Então, vocês colocam aí, ó,
plantações, zona rural. Depois de plantações, carros, zona urbana, né? Depois de carros, áreas verdes, zona rural. Áreas verdes, zona rural. Depois, clube, zona urbana. Depois de clube, trator, zona rural, né? Trator. Depois de trator, temos teatro. Zona rural, zona urbana. Desculpa, zona urbana. Carroça. Lá na zona rural, não é? Carroça. Lojas. Zona urbana. Prédios. Zona urbana, né? Prédios e ruas pavimentadas também na zona urbana. Então, ruas pavimentadas. Beleza? Então, essa foi a correção da nossa atividade de geografia lá da nossa apostila. Então, hoje terminamos a nossa aulinha de hoje, tá bom? Nos vemos amanhã. Então, fiquem com Deus e até mais. Beijo para vocês.